esse é o Leandro, um jovem de 20 anos. Ele mora com os pais e um irmão numa humilde casa no Morro da Cruz, zona leste de Porto Alegre. Ele está cursando o quarto semestre do curso de psicologia na UFRGS. O Leandro tem um sonho: ser a voz das pessoas com deficiência. Para isso, ele desenvolveu o projeto do livro Preciso de Você, a Psique Inclusiva. Um olhar para as necessidades capacitativas que todos nós temos. O livro conta a minha história de vida, o trajeto que eu fiz até conseguir entrar na universidade. E ali também traz algumas reflexões sobre o mundo que eu tenho, umas reflexões sobre a vida. E também traz conteúdos teóricos que eu estou estudando na universidade sobre a deficiência, sim. O destino colocou o Rafael, da editora Liquid Book, no caminho do Leandro, que se sensibilizou com a sua história. E hoje o Rafael é o maior apoiador desse projeto. A nossa trajetória se cruzou numa esquina aqui de Porto Alegre, ele com dificuldade de descer uma calçada. Eu, vindo da casa do meu pai, gritei para ele: se espera que eu vou te ajudar. E desde então a gente está junto. Então ele me contou a história dele e eu ainda falei para ele: ah, isso dá um livro. Eu trabalho com livro já há 12 anos, são 20 anos de mercado. E eu olhei a história dele, provoquei, demorou 3 meses e ele mandou um zap dizendo: acho que eu tenho uma história. Pois é, o Lelê se transformou num atleta do conhecimento. Mas para ele conseguir levar seu projeto adiante, ele também precisa melhorar a sua qualidade de vida. Afinal, a sua casa não foi projetada para suas necessidades. E isso causa um grande desgaste em atividades simples, que ele conseguiria fazer sozinho se tivesse uma estrutura adequada. Mas não é só isso. Ele leva até 3 horas por dia para conseguir chegar de ônibus à universidade. Ele também precisa retomar a fisioterapia. Para alcançar seu objetivo, Leandro precisa atingir metas. A minha ideia é de adaptar a casa para poder aliviar assim. E também tem a questão do transporte, porque eu faço faculdade. E demoro muito tempo para chegar na faculdade por causa da locomoção. Então a ideia é ter o transporte e também ter ido da fisioterapia, que daí vai melhorar também a minha qualidade de vida. Para quem quiser contribuir com o Leandro, basta acessar o endereço que o próprio Lelê vai indicar. Vocês podem colaborar acessando o site www.catarse.me/preciso-de-você. E daí lá tem tudo explicadinho, as metas, as etapas. E também na colaboração, dependendo, tem recompensas. Daí tem o e-book, que é o livro digital. Tem, dependendo do valor, tem o livro, tem caneca, tem camisa. Muito legal, assim. Segunda-feira mantém o clima que predominou no feriadão. Grande parte do Rio Grande do Sul continua com céu sem nuvens e ar seco. Por isso, no início da manhã, algumas regiões tiveram temperaturas baixas. Durante o decorrer do dia, portanto, a temperatura aumenta e faz calor em todas as áreas. Na fronteira oeste, por exemplo, a previsão é de que os termômetros marquem 35 graus. Em Porto Alegre, o dia é ensolarado. A temperatura fica entre 15 e 29 graus. Em Santo Ângelo, nas Missões, a mínima foi de 17 e a máxima chega aos 31. Na campanha, em Dom Pedrito, os termômetros marcam entre 15 e 31 graus. Uma embalagem de leite longa-vida é assim classificada porque veda e impede o alimento de ter contato com água, ar, luz e micro-organismos. Para o meio ambiente, representam um grande problema, já que sua decomposição pode durar até 100 anos. Mas
Justamente por sua composição, essas embalagens possuem isolamento térmico e podem reduzir a temperatura ambiente em até 8 graus. Argumento suficiente para serem transformadas em lâminas e de caixas de leite passarem ao patamar de papel de parede. Esses registros são de ações do projeto Brasil Sem Frestas, da cidade de Charqueadas, onde 22 voluntários já transformaram a realidade de 5 famílias. Visitamos algumas residências, todas localizadas em áreas de vulnerabilidade social, situação de carência e onde o problema comum das moradias são frestas e buracos, por onde entra vento, chuva e insetos. As fotos mostram como a casa foi encontrada pelos voluntários do Brasil Sem Frestas. Bah, a minha casa era um caco brabo, virado, só em fresta. Era um caco, mas era nossa, né? Era o que a gente tinha para morar. Não adiantava fazer muita coisa. Não tinha como fazer também. Não tem verba, não tem nada. Aí o cara vai ganhando as coisas e vai fazendo, do jeito que pode, para não ficar na rua. O quanto mudou para vocês depois das lâminas de caixinhas de leite nas paredes? Ah, para mim mudou 100%. Antes corria um vento nas frestas, era frio, agora aquece. Quando tá frio, aquece. Não entra bicho, não entra nada. Ficou bom mesmo, 100% o serviço. Ótimo, gostei muito. Aqui mora a Chayane, o esposo e 3 crianças. Um novo lar que ela está mantendo cuidadosamente e que, além de dignidade para a família, deu também a ela motivação e sensação de recomeço. Esse projeto para ti, essa nova casa, está representando um reinício, pelo que eu estou vendo. Tá. Início na minha vida. Dizer é o primeiro início na minha vida, né? A gente vê que por dentro as paredes estão todas revestidas, então é uma perspectiva, mas a gente consegue entender realmente o sentido e a real situação e condição de cada moradia quando a gente vê do lado de fora, quando a gente observa que essas frestas aqui, ó, por onde entraria vento, entraria frio, enfim, umidade, por dentro já estão cobertas graças às caixinhas de leite, graças a essas lâminas de alumínio. Comigo aqui é a dona Maria Eunice. Ela está junto do projeto aqui em Charqueadas desde o iniciozinho. E, pelo que eu sei, não está sozinha. A família também ajuda, né? Com certeza. E isso faz muito bem para a gente. Saber, assim, que aquela caixinha que iria parar no lixo, né? Que ia causar danos ambientais, reverte para uma coisa, assim, muito boa. E, assim, é uma sensação muito boa a gente poder ajudar com aquilo que seria descartado. A família toda está envolvida em tudo isso? Está envolvida, meu marido, a minha filha. E a gente coleta, a gente abre, a gente limpa e se envolve. É muito bom. Priscila me conta que o trabalho não tem sede própria ou ponto de coleta. Contam com a parceria da Penitenciária Estadual do Jacuí e do Instituto Penal de Charqueadas. A gente parou no momento, foi com as coletas na cidade, que era da população, né? Porque como a gente não tem uma sede própria, não tem aonde armazenar as caixas e tal, não tem quantidade de voluntários suficientes, a gente direcionou toda essa mão de obra das caixinhas, das placas térmicas, que a gente chega na casa já com elas prontas, direcionamos para os presídios. Diz que para nós está muito bom, entendeu? Porque tem a casinha, a gente só vai lá, pega as placas prontas e vai direto na casa e faz. No Instituto Penal de Charqueadas, encontramos uma pilha de lâminas prontinhas para uso e outras em produção. Diariamente, cerca de 100 caixas de leite vazias vêm da cozinha para serem transformadas. Em sistema de rodízio, 10 apenados se envolvem com o trabalho. Eu achei uma grande coisa, né, meu? É um projeto para ajudar muita gente, né? A casa, coisa, para proteger a chuva, sol, inverno, né? Para ti, Cristiano, o que está representando cada grampinho que tu coloca nessas lâminas aí? Representa uma casa que eu estou ajudando a não passar frio, uma família, uma criança, uma mãe, um pai. Me ajuda também a me redimir, né? A ganhar minha remissão para poder sair mais rápido daqui. Porque é romano, mas Cristiano é romano. Então eu prefiro ganhar a minha remissão fazendo algo aqui. E está sendo muito bom, muito gratificante. Para vocês está sendo também uma forma de desenvolver um trabalho social?
Com certeza. Eles gostam, eles são participativos, eles pedem isso daí. A gente não consegue entender como que ninguém se deu conta disso ainda. Era para isso estar muito mais avançado. E essa alegria da Priscila me contagiou. E eu fui também adiante, então eu tenho envolvimento acadêmico também na universidade que eu estudo, eu tenho ajuda de várias frentes que estão me ajudando, assim, as parcerias. E é muito interessante, é muito legal o resultado que esse projeto apresenta. Mesmo com o projeto no início, uma rede de colaboradores já foi montada. E por semana, em torno de 1.500 caixas são arrecadadas no hospital local e em pontos de coleta. A casa dela, por enquanto, serve como depósito. Tem embalagens em todas as fases de processamento. A meta é, durante o mês de novembro, revestir a primeira casa de São Jerônimo. O Rotary Club da cidade também abraçou a iniciativa. Nós temos nossos companheiros que ajudam a arrecadar, além dos nossos companheiros, os familiares deles também estão recolhendo. Conseguimos duas máquinas de costura, uma senhora também, uma costureira, vai ensinar a pessoa a costurar e vamos dar o depósito lá, localizado, temos sala, tudo disponível para poder dar a estrutura para ela poder fazer o trabalho dela. Eu vim buscar no carro essas lâminas, isso porque a partir do momento que eu fiquei conhecendo esse projeto através das redes sociais, em função das publicações e da motivação da Carla, nunca mais consegui consumir um litro de leite sem ter que lavar a caixinha, recortar e transformar em lâmina. Aí eu juntei, Carla, e fiz questão de trazer para ti, para colaborar no projeto. Arrepiada aqui, com tamanho carinho, muito obrigada. Parabéns, viu? Obrigada.